Frente a Frente dessa semana analisa as novas regras para as eleições de 2016. O convidado é o secretário judiciário do TRE do Rio Grande do Sul, Rogério Vargas. É uma nova modalidade de campanha política. As fontes de financiamento praticamente é só o fundo partidário. Também a legislação estabeleceu um teto máximo para a doação de gasto de campanha para cada candidato. Frente a Frente, domingo, 9 da noite.